Agora vamos à região do Grande Oeste, porque a polícia concluiu a investigação. Vocês lembram desse caso? Foi destaque aqui na cidade de uma cabeleireira lá em Chapecó, né? Uma dogle de 44 anos, que foi encontrada morta no quintal de uma casa. Eu lembro que na época até um parlamentar, né? Um vereador ali que estava assumindo uma das cadeiras na Câmara de Chapecó, Câmara de Vereadores, é irmão da vítima, né? E agora, a investigação, porque também lembro do caso, Madoglio, você vai é, trazer para a gente mais detalhes, mas ela foi encontrada com lesões, com sinais de agressão e até sinais de defesa, né? Defesa que a informação que nós tínhamos, acho que abandonaram o corpo dela, que algumas pessoas teriam sido vistas saindo de um carro logo após a morte dessa mulher. Alexandre Madoglio, uma ótima noite de quinta-feira, informação ao vivo no Cidade é contigo. Tudo bem, Zanoto. Boa noite para você, para todo mundo ligado aqui no Cidade Alerta Santa Catarina, pois é, a nossa equipe acabou então de chegar dessa coletiva de imprensa da Polícia Civil que tratou do caso dessa mulher, Isabel Enibu como você falou, ela tinha um salão de beleza lá no bairro Refap, que é o maior bairro aqui de Chapecó. Ah, esse caso foi registrado no dia 3 de abril. A mulher foi encontrada morta por volta das duas horas da tarde, quando a Polícia Militar foi chamada, foi nessa região aqui, do bairro Paraíso, área leste aqui de Chapecó, a polícia militar foi chamada, compareceu ao local acionou a polícia civil que começou a investigar este caso que no primeiro momento chamava muita atenção porque como você bem disse, Henrique Zanotto, essa mulher apresentava algumas marcas, a primeira hipótese da polícia, da investigação era um homicídio, mas foi descartada qualquer lesão no corpo que indicasse é, um possível homicídio, então a polícia civil começou a identificar com quem essa mulher a mulher estava nas últimas horas também o caminho que ela fez para chegar até esse local no bairro Paraíso. Essa mulher estava em uma casa de shows na Avenida Getúlio Vargas aqui em Chapecó e ela deixou o local em um carro. Ela passou mal lá na casa de shows e um homem que se identificou como um suposto primo dessa mulher pediu Ajuda para outros dois homens que estavam com essa mulher levar ela até a sua casa. Os homens queriam levar ela para o hospital, mas esse suposto primo não. Disse que era para deixar ela ali na casa dele, que é, ocorrências como essa, dela ter mal súbito, eram normais. Nós vamos ouvir o que o delegado Wagner Papini disse do início da investigação. O primeiro passo investigativo foi descobrir quem seria o condutor desse veículo Golf que foi o responsável por deixar a vítima naquela residência. Esse veículo estava sendo tripulado por três indivíduos, então foi necessário descobrir quem seria o proprietário, o condutor, e isso foi feito. Logramos êxito em encontrar, em descobrir o conjunto alfanumérico da placa de identificação e, na sequência, também logramos êxito em verificar o trajeto realizado por esse veículo antes de chegar naquela residência onde a vítima foi dispensada. E, ao final, descobrimos que esse veículo estava em uma casa de shows, localizada na Avenida Getúlio Vargas, aqui em Chapecó, local em que a vítima também estava. Fazendo análise das câmeras de vigilância desse estabelecimento noturno, verificamos o momento em que a vítima teve um mal súbito. Ela caiu ao chão no interior desse estabelecimento, foi retirada para a parte externa, notadamente para proporcionar uma melhor respiração a ela. E na ocasião um indivíduo se aproximou e disse ser o primo dessa vítima. Além do mais, ele falava a todo momento que eram situações corriqueiras vivenciadas pela vítima e que bastaria levá-la até a casa da sua tia. Quando essa mulher teve esse mal súbito, os funcionários e também os amigos que estavam com ela retiraram ela dessa casa de shows. Acionaram o corpo de bombeiros e o SAMU, mas esse suposto primo apareceu, disse que era normal, como bem o delegado disse na entrevista, e que era para, para levar ela até a sua casa. Esse homem é dono dessa casa, né? morava nessa casa no bairro Paraíso, na rua das Bromélias. Ele foi identificado no outro dia, já no dia 4 de abril. Foi ouvido na sede da divisão de investigação criminal aqui de Chapecó, mas permaneceu em silêncio. No dia seguinte, no dia 5, ele fugiu de Chapecó. Vamos ouvir o que disse o delegado sobre o interrogatório desse homem. A investigação se restringiu a, primeiramente, apontar a causa da morte. A causa da morte, após todos os exames cabíveis, foi tida como insuficiência respiratória por infarto agudo do miocárdio. Então, ou seja, foi uma morte natural. Por essa razão, não houve iniciamento pelo crime de homicídio, mas esse indivíduo de 32 anos de idade foi iniciado pelo crime de falsa identidade e também pelo crime de omissão de socorro com pena triplicada pela morte. Como o delegado falou, a causa da morte, então, foi um infarto. A polícia científica também realizou um laudo e atestou a morte, então, por infarto. O que chama a atenção é que os dois crimes que o homem foi indiciado, falsa identidade e também omissão dos, de socorro, se somado, chega à pena máxima de três anos. Mas o Código Penal diz que, para uma prisão preventiva, para o juiz decretar uma prisão preventiva, por exemplo, a pena máxima precisa ser superior a quatro anos. Ou seja, esse homem está foragido vai responder em liberdade porque a pena não chega a pena máxima superior a quatro anos portanto apenas um homem indiciado esse homem que pediu para que esses dois é, essas duas pessoas que estavam na casa de shows transportassem essa mulher até essa casa né até a casa dele no bairro paraíso os outros dois homens não foram indiciados pela polícia civil colaboraram com a investigação porque apenas prestaram um favor já que esse homem se identificou como um suposto primo desta mulher, portanto, um infarto é a causa da morte de Isabel Elibukoski, um caso que ganhou muita repercussão, inclusive no dia do crime, né, Zanotto. A gente repercutiu esse caso no Cidade Alerta Santa Catarina. No outro dia o delegado participou ao vivo logo depois do interrogatório desse homem que fugiu. O delegado participou ao vivo trazendo mais detalhes desse caso que chama muita atenção. Vai responder em liberdade, nunca mais foi visto aqui em Chapecó, Henrique Zanotto. É porque é uma revira volta, né, Madoglio? Porque eu lembro das informações na época, né, a mulher até que a gente falava da, da posta lesão e agora as provas periciais mostrando uma outra situação e a confirmação do infarto, então morte por causa natural. Agora mesmo assim, né, gente? Você está numa casa de show, você passa mal, aí alguém se disparente, Prima, não, leva ela lá para casa da fulana porque isso sempre acontece, não, né? Tem que procurar uma unidade de saúde, né, Madoglio? Se a casa de show não há a, a disponibilidade de um profissional para prestar esse atendimento no primeiro momento, que chama a ambulância do SAMU, do Corpo de Bombeiros, que leve a uma unidade de urgência e emergência. Agora não dá para simplesmente pegar uma mulher desacordada que apagou no meio do, do, de um evento ali, que estava se divertindo, e deixar ela numa casa, sabe-se lá de quem? Né? Então. Vão responder por esse ato porque agiram totalmente fora do procedimento. A vida dela poderia ter sido salva, né, Madogra? É isso que eu fico pensando. Se chamam o atendimento do SAMU e dos bombeiros, né poderiam conseguir reverter o quadro clínico e salvar ela, Madogra. Pois é, Zanotto, é, inclusive foi uma das minhas perguntas para o delegado Wagner Papini, que comandou a investigação justamente sobre isso. Ele me disse, então, que lá no estabelecimento, essa mulher teve esse mal súbito que foi acionado, as equipes de socorro, o corpo de bombeiros, o SAMU, mas esse homem se apresentou. Esses dois que auxiliaram no transporte dessa mulher até a casa, queriam levar ela para atendimento médico, mas eles acreditaram nesse suposto primo da, da mulher, porque em todo momento ele falava que era normal, ela tem esses problemas e que era para, para deixar ela lá na casa dele e que em uma hora tudo estava resolvido e que também ele falou para o para a polícia né os homens contaram à polícia que esse suposto primo disse ainda que por exemplo ela não tinha documentos e que se piorasse o estado de saúde ele levaria ela para atendimento médico portanto os dois acreditaram né na história desse suposto primo a mulher quem sabe poderia ter sido salva Henriquezanoto certo Madog